Olá, amigos, aqui do nosso Lembranças com Água na Boca. Hoje nós vamos fazer um prato assim, muito legal, mas primeiro deixa eu falar das nossas visões matinais aqui, né? Nesse nosso ambiente maravilhoso, né? Que é aqui na fazenda do Mirto. Tá olhando aqui fora agora, os canarinhos chegaram, né? Na casinha deles que ele tem aqui na árvore para se alimentar, quer dizer, passarinho solto, canarinho cantando aqui do lado. E não é na gaiola, canarinho soltinho, canarinho da terra, nativo da Mata Atlântica, né? Então eles vivem aqui nessa sobra de Mata Atlântica que tem aqui, essas matas que ainda restam aqui, e eles vêm aqui passear, né? A nossa vista infinita no milharal, que ainda não foi colhido, continua aqui o milharal. Essa beleza toda que encanta e empolga a gente, né? A ficar com as lembranças ainda mais ativas, né? Então hoje eu vou fazer um prato que é o seguinte: a nossa região aqui, estão falando das matas, vamos aproveitar, a nossa é a última região de mata que foi colonizada. E era uma riqueza intensa do café, e para cá vieram pessoas das mais diversas etnias, né? Então quando eu falo que a gente aqui é fuso, é porque nós crescemos convivendo culturalmente com todas essas etnias. E importante é que a gente realmente não isolou as culturas se miscigenaram. E entre o que faz uma parte atuante nessa cultura, é a gastronomia, é a comida. E isso passou a fazer parte da nossa vida. E o meu pai, que sempre gostou muito de comer, era um cara que gostava de comida, tinha um paladar aguçadíssimo, ele veio para Londrina para ser degustador, provador de cafés, montar blends de café. E meu pai chegava para mim e falava: tá aí, vamos lá no Turquinho. Turquinho, na verdade, não era turco, é que todo árabe, libanês, que vinha para cá naquela época, era turco. O comum era chamar o cara de turco, o cara ficava com o apelido de turcão, de turquinho, de turco. E assim, vamos lá no Turquinho? Vamos. E o Turquinho era um restaurante bacana, dos primeiros da cidade, que funciona até hoje, para você ver como a comida era boa. E ó, estou lembrando, está me dando água na boca. E o prato que eu gostava de comer ali era o costela de carneiro com arroz e grão de bico. Além, lógico, de uma variedade de outros pratos árabes, né? Porque naquela época aqui a gente comia muita carne de boi, né? A gente não tinha uma variedade grande, o carneiro é um bicho mais complicado, a terra era muito forte. Então, né, na descendência libanesa, né? Dos libaneses que vieram para cá, ou mesmo dos turcos, dos árabes que vieram para cá, já fazia parte da antropologia gastronômica deles, o carneiro. Então tinha kafta de carneiro, espetinho de carneiro, costela de carneiro com arroz, que a gente não comia em outro lugar. Ou você comia lá, ou você não comia. Então é um prato que realmente me traz lembranças vivas. Além disso, a cozinheira, a chefe da cozinha do restaurante, a dona Salim, foi quem me ensinou, né, quem me alfabetizou, né, foi minha professora no primeiro ano primário. Essa miscigenação de culturas, esse fuso, é o que traz para nós aqui, da nossa região, dessa região norte do Paraná, uma região recém-desbravada, aí 60 anos, 50, 60, 70 anos atrás, tudo aqui era mata, depois se transformou café e hoje são grandes lavouras. Essa miscigenação de cultura trouxe para a gente todos esses, os mais diversos paladares. E lógico que junto com tudo isso, além do carneiro, o que é que você precisa fazer para trabalhar bem um carneiro? Que tipo de tempero você vai utilizar para trabalhar bem um carneiro? Lógico, tem coisas características, né? A gente aqui, quando fazia carneiro, quando alguém conseguiu carneiro, ia temperar, colocava bastante sal no carneiro, a carne ficava forte, ou não trabalhava o cheiro do carneiro direito, e muita gente ficou traumatizada, nunca mais quis comer carneiro, que é uma coisa maravilhosa, por causa da maneira como foi preparado, a maneira como esse carneiro foi limpo. A gente não sabia trabalhar com carneiro. Quem sabia eram eles. Eles tinham as especiarias corretas, eles tinham o equilíbrio correto de acidez para poder trabalhar o carneiro, e isso aí fazia com que aquilo realmente se transformasse numa delícia. E a gente sentava naquele balcão, era um balcão, não tinha mesa no lugar, era um balcão comprido, com banquinhos, uma coisa muito legal,
no meio um outro balcão com doces, árabes, libaneses e tal, e a gente sentava naquele entorno ali e ficava ansiosamente aguardando aquele prato delicioso. E ali ia toda a turma que trabalhava com café naquele tempo e todo mundo realmente falava que ia no Turquinho. Voltando aqui então com o nosso carneiro. Por que eu estou falando carneiro? Não estou falando cordeiro, nem borrego. Porque naquele tempo só tinha carneiro. Depois, com a evolução nos tempos, passamos a ter criadores por aqui. Aí o cordeirinho mamão, depois o borrego é o castradinho que cresce mais, fica mais encorpado, o borrego, né? A ovelha é a mãe e o carneiro é o pai da turma, né? Mas naquele tempo era só carneiro, né? Então por isso que hoje eu estou falando carneiro, ao invés de falar cordeiro, tá? E alguém me corrija e fala, oh, tá chamando de carneiro e não é, é cordeiro. É que antigamente era só carneiro, tá? Então vamos lá temperar aqui o nosso carneiro. Quais as especiarias que os árabes gostavam de utilizar, não é verdade? Para trabalhar com o cordeiro. Primeira coisa, o cordeiro ou o carneiro é uma carne mais adocicada. Então a gente temperava com muito sal até encobrir esse adocicado. Então normalmente ficava salgado, o cara comia, tomava muita água. Primeira coisa é fazer um equilíbrio agridoce. Então a gente tem que pôr acidez. Primeira coisa que eu vou pôr nele, limão, né? Vamos ali no pomar. O seu Geraldo já apanhou para nós, não vou dizer que fui eu que fui lá. A gente chega cedo aqui, o seu Geraldo sabe que a gente vem, até já apanhou o limão para a gente, a folha de louro, a salsinha, a cebolinha, alecrim, ele já pegou tudo, tá? Então vamos lá, ó. Limão rosa, maior delícia. E aí ele já vai marinando aqui, né? Com o limão. Isso aqui faz um equilíbrio agridoce que vai permitir que a gente utilize pouco sal para temperar o cordeiro. Ah, você encobrir o gosto adocicado da carne com sal, vai muito sal. Mas se eu já tenho aqui um equilíbrio agridoce, já começa a ficar tudo muito mais fácil, tá? Outra coisa, as especiarias que eles têm o hábito de utilizar. O que, que eu tenho aqui, ó? Pimenta do reino, cravo e canela. Ah, vou pegar esses três aqui, vou dar uma boa socada neles. Vou pôr um pouco de sal aqui dentro para ficar abrasivo. E vamos lá, vou socar isso aqui agora, muito bem socado. Bom, já está muito bem socadinho aqui, não precisa virar um pó, sabe? Pode ficar lascadinho, não tem problema. Vem aqui para o cordeiro agora. Assim. E aqui eu tenho ainda, ó, cominho e açafrão. Mais sabor e mais cor. Vocês viram que eu pus para essa quantidade de cordeiro aqui, bem pouco sal. Depois que ele estiver bem refogado, é que aí nós vamos acertar o sal, tá? Então eu vou misturar bem isso aqui, ó. E vou deixar marinar por meia hora. Ó, já deixei ele dar uma boa marinada aqui, deixei aí uns 40, 50 minutos. Quanto mais você deixar, melhor, né? Esse processo de cocção química aqui, não é verdade? E porque a acidez já vai trabalhando, ajudando a amaciar a carne. Depois nós vamos aqui para o nosso processo de calor. Tá? Você vê que a culinária é molecular desde que o mundo é mundo, né? Então agora vamos pegar isso aqui e vou refogar esse cordeiro com azeite. Não vou pôr cebola, alho, essas coisas ainda, porque vai queimar. Tá? Panela quente, fogo alto, vamos pôr aqui. Isso aqui agora, refogar é paciência. Com paciência, vai refogar, o calor está intenso, o cordeiro perde líquidos, a gordura derrete e ele vai começar um processo de cocção no próprio caldo. Isso na culinária moderna é fundamental, mas antigamente isso tudo era feito com muita paciência. E isso aqui é o que aumenta, o que traz muito sabor para o prato. Então, com muita paciência aqui, ó, eu vou refogar esse cordeiro. Isso é um processo que vai levar aí 20, 25 minutos, talvez até uma meia hora.
Olha só que beleza. O que eu fiz aqui? Ele vai refogando fechado, ó. Vai refogando fechado, vai soltando o líquido e o refogar é ele cozinhando no próprio líquido. A hora que o líquido secou, ele passa a fritar na sua própria gordura e naquele pouco de azeite que a gente tinha aqui embaixo. E a gente deixa ele dar uma boa fritadinha, ó, até ficar dourado. Olha a gordura que eu tenho aí no fundo da panela, mistura dos dois, mais o fundo da panela. Muito legal, tá? Então, agora, tomate, cebola, alho. Vou dar uma mexida rápida só nisso aqui. E aí a cebola, o alho e o tomate, como isso aqui está muito quente, já começo a soltar alguns líquidos. Que já vai deglaçando aqui, soltando o fundo da panela para nós. Mas só esse líquido não é suficiente. E eu quero esse carneiro, como a gente vai comer com arroz, eu quero ele derretendo. Ah, ó, refogada rápida. Deixa transparente só aqui o, a cebola e o alho. Eu já estou engolindo, salivando. Porque o cheiro realmente é muito intenso, né, gente? Ah, se a gente não salivar com um cheiro desse aqui também. Já vou pôr, ó, grão de bico. Dá uma mexida também. Aqui agora, como eu pus o grão de bico, eu tenho que dar já a primeira acertadinha de sal. Depois, na hora que eu puser o arroz, aí eu vou fazer mais uma acertadinha de sal. Cada ingrediente que vai pondo, a gente vai acertando um pouquinho. Ó. Fizemos então, refogado, lentamente. Passamos para uma fritura, na própria gordura do cordeiro. Quando a gente incluiu esses novos ingredientes, a gente voltou a fazer um refogado, dessa vez esse refogado já deglaçando o fundo da panela. Quanto sabor a gente já está trazendo aqui. Hã? Agora, então, a gente precisa cozinhar. Três processos de cocção. Um refogado, uma fritura, aí refogado novamente. E agora, cozinhar. Por que eu vou cozinhar antes de pôr o arroz? Porque o tempo do grão de bico é mais lento que o tempo do arroz, apesar do grão de bico ter ficado de molho. Então eu vou pôr água, só até cobrir. E quando o grão de bico começar a amaciar, eu venho colocar o arroz. Bom, vamos ver aqui então, né? Ó, borbulhando, cozinhou bastante, o cheiro está intenso. Vou dar uma mexida, sempre que você for provar, você dá uma mexida, porque a tendência é a gordura ficar mais em cima. Então você dá uma mexida boa, e aí vamos provar aqui. Para pôr o arroz, não, o tempero está um espetáculo, o equilíbrio está um espetáculo. Mas para o arroz, eu vou ter que pôr um pouquinho mais de sal. Assim. Mas tá gostoso, hein? E agora, vou ver também o ponto do grão de bico. Também tá quase. Esse quase é importante, ele não pode dar o ponto já. Então eu vou pôr o arroz. E o arroz tem o tempo dele de cocção, em torno aí de 20 minutos. Então até o arroz ficar pronto, o nosso grão de bico e a nossa costelinha de cordeiro vão estar soltando dos ossos. Vamos lá pôr o arroz então. Assim. Mexer. Prestar atenção se o arroz está todo para baixo, não deixar grãos de arroz para cima, ó. Você mexe ele até o arroz ir abaixando todo, ó. Não tem mais grãos de arroz aqui por cima. Já está fervendo. Abaixar o fogo. Tampar. Deixar cozinhar aqui calmamente até o nosso arroz estar no ponto. Bom, gente, aqui então foi assim. A hora que o arroz apareceu, eu desliguei o fogo e deixei a panela tampada. Aqui
7, 8, 10 minutos, tá? A gente tem que ter essa paciência e não abrir. Porque quando a gente faz com mais ingredientes, tende a pegar no fundo. Então, o arroz precisa acabar de cozinhar só nesse bafo que fica, nesse calor aqui de dentro da panela, tá? Aí agora, ó, a gente abre e vai ver aqui, né? Ó, ele vem no ponto certinho. O cordeiro soltando do osso, o arroz num ponto muito legal, o grão de bico também no ponto correto. Legal a gente dar essa mexida antes de servir, ó. E a boca, daquele jeito, né? O perfume tá delicioso, porque aqui tem cravo, tem canela, tem cominho, açafrão. Só falta o quê? Cortei aqui, ó, cheiro verde mesmo, porque aqui tem salsinha, cebolinha e manjericão. Pôr um pouquinho aqui em cima. Tá aí a nossa costelinha de carneiro com arroz e grão de bico. Lembranças de quando meu pai me chamava para ir no Turquinho, para comer lá, e a gente ficava morrendo de vontade de comer esse prato aqui. Porque o que a gente quer é que você coma bem e beba bem, para ser muito mais feliz aqui no Lembranças com Água na Boca.